Olá, nação lusitana. Bom, infelizmente, mais uma vez, a Luz empata e não traz a vitória. Agora contra o Monte Azul. Vocês querem ver como é que foi? Dá uma olhada. E aí, você já fez o seu plano sócio-torcedor? Ainda não? É fácil! É só acessar www.somoslusa.com.br. Além de você ganhar descontos na loja, você ainda participa de ações exclusivas. Então corre lá, é fácil! www.somoslusa.com.br.